E tipo, ele começou a tentar dar cover mid, tipo, pra tentar estar lá junto contigo. Acho que a Pain ainda tem muita chance de reverter essa situação. Alguém, dou flash que é nené. Tem que acordar antes de ser tarde demais. Foca em trabalho, que eu sei que os moleques estão afim, estão com vontade, estão com garra. After this, I now you just reset. Yeah, just to reset. Okay, you need to break this first. No one ignore this. But I like to start way faster than this. Eu acredito sempre. Listen some motivation things through. We need to win on this block and lose anymore. And I was kind of mad because this week started so bad. We didn't need to get confidence on screens because I really think you're gonna make a good game tomorrow, because if you play like that, like, we can win. So I'm happy and confident. Thank you, everyone. Quero ver se os tradicionais aí vão voltar a brilhar. Eu tô pensando em ganhar. Ganhar. Só isso. Vocês estão começando aqui o nosso segundo turno ainda com plenas chances de crescer e chegar nos playoffs. Tem jogando de azul do lado esquerdo, enquanto a Loud do lado direito jogando de vermelho. A FaZe vem com tudo pra garantir a vitória. Garantiu o 2-0 no final de semana. A FaZe vem pro GG. Coletivo da PEN, por incrível que pareça, estava forte. Mudança de comportamento. PEN Games está de volta. Eu acho que a gente está jogando realmente melhor como time. A gente está mais confortável, está conseguindo comunicar melhor, está mais calmo no jogo. Eu acho que eu posso finalmente falar que é o fim da crise. Degradê, coisa linda ali, ó. Pain Jets, nice. Netuno. Todo mundo com a vida baixinha. Primeiro a cair, o segundo, o terceiro. Todo mundo vai ser detonado. A Pain jogou muito bem junto, o Junger, o Mid e o Sigon. Acabou com o jogo, mecânica boss, nível máximo. Não, não repém, pai, não tem jeito. Não dá, não dá. Loda, thank you for sunshine. Thank you for pain. O carioca tá com os caras nas trap. O carioca é o melhor jungle brasileiro. Quem ganhou do líder ontem e ganhou do líder hoje. Foi o gênio do jogo. Depois do resultado desse final de semana, a gente tá assinando um contrato que acabou a crise oficialmente. Até com o David de Maguinho eles estão ganhando, é porque voltaram. Vem pra finalizar a partida em cima da INTZ com um jogo muito rápido. You are badass? Yeah, badass. What you with? Olha lá, o Dinky Dó, o Dinky Dó na minha câmera. A PEN Gaming chega pra cravar a vaga nos playoffs! Are you in playoffs? Yeah, 100%. Yeah, I mean, as always, you just want to prepare well. You want to be a champion. A sequência do Ice é mitológico! A PEN vem com tudo pra cima! Wow! How you hit this? A PEN tá vindo forte pro playoff, viu? Se nos cair, levante-se novamente. Se nos cair de novo, levante-se novamente. Se dizemos que é o PEN, então eu começo.
time da PEN escolheu Red Canids. A PEN ainda é favorita, vamos ter que falar. A PEN eu seria favorita, acho que contra qualquer time. Eu na teoria aí, acho que eu iria de 3-1 também, Ezinha. Eu vou de PEN, mas 3-2. 3-2, você acha que é pegado nesse nível?